Clube 3.0, estamos continuando as discussões dentro do clube, falando com o Paulo, trocando ideias, e ele me coloca a seguinte questão, que eu acho bacana para a gente discutir. Vamos ver aqui. Paulo diz o seguinte: eu no outro vídeo coloquei a seguinte questão, que eu achava, e eu estou colocando a discussão do fim da gestão. E aí ele coloca didaticamente, pensando no empresariado médico de hoje, mesmo mantendo a administração, o que vai dificultar o entendimento? Afinal, ele foi criado e aprendeu que gestão é muito importante. E aí a questão é: como é que a gente vai trabalhar com os conceitos? E aí ele coloca aqui a discussão. Então, aí todo o conceito, e eu fiz um texto sobre isso num livrozinho que eu tenho, que eu chamo de conhecimento líquido. Certeza provisória. Nesse livro Certeza Provisória eu faço uma discussão sobre essa discussão do conceito. O conceito, ele tem duas pernas. Uma perna é a narrativa do autor, que tem que ter uma coerência, e é um conceito, digamos assim, é um conceito na cozinha. E depois você tem um conceito que ele vai para a sala, né? Então, o que você faz na cozinha, você vai chamar de um determinado jeito. E quando ele vai para a sala, ele vai para outro. Um exemplo típico é o nome dos animais. Se você gosta de tirar foto de passarinho, quando você tira foto de passarinho, a pessoa fala: ah, isso, bem-te-vi. Aí vem o nome em latim, que geralmente são dois nomes que definem como é que é o nome do bem-te-vi. Então, o nome em latim é o da cozinha, e o nome que vai chamar de bem-te-vi, para ter um chamado geral, é o que está na sala. Beleza. Show. É assim que funciona. Todos os conceitos, então, se você tem um pessoal mais interno, mais especialista, etc. Você vai criar um conceito que tem que ter uma narrativa, que tem que ter uma coerência. Se você, quando for para a sala, você tem que dar uma arredondada. Tanto é assim que eu tenho esse livro aqui, que é o Administração 3.0, que eu mudei o nome desse aqui. Meu nome é livro líquido, né? Então eu mudei o nome. Esse aqui é o Administração 3.0, Conceitos Avançados. Nesse livro aqui, que é o volume 2 da minha coleção Mundo 3.0, eu não faço concessão nenhuma a ninguém. Todos os conceitos são conceitos que desenvolvem a minha narrativa, em que a pessoa vai dizer assim: eu quero entender como é que o Nepo pensa. Então é um nepolês, é o dialeto do Nepo, em que eu escrevo tudo que eu acho que tem que escrever, da maneira que eu acho que eu tenho que escrever. Então esse livro é um livro para consumo de quem quer se aprofundar no tema e entrar dentro da maneira que eu estou pensando no mundo. Beleza. E eu tenho um segundo livro que eu chamei de Conceitos, Administração 3.0, Conceitos Básicos, que é um livro que eu levo ele para a sala. Então esse é o livro da cozinha, e tem o livro que vai para a sala. Nesse livro que vai para a sala, eu tento dar uma amenizada, e eu tento dar colocar essa questão e tal. Beleza. Só que existe uma, no meio do caminho entre a cozinha e a sala, tem que ter alguma coisa no meio desse caminho que é fundamental, que é o seguinte: na passagem da saída da cozinha para a sala, e aí você obviamente que você tem que conceder, eu dou aula, e de várias maneiras, várias vezes eu tento ajustar um conceito para que os meus alunos possam entender, para que o meu cliente possa entender, mas tem um risco aí. Tem um risco que é o seguinte: eu não posso, em função do problema que o cliente tem de compreensão ou de percepção do que está sendo feito na cozinha, de fazer uma adulteração ou uma troca desse momento para esse momento aqui. Eu não posso fazer isso. Porque o que que acontece? Eu tenho que dizer para ele o que eu estou vendo, da maneira que eu estou vendo. Eu posso procurar uma forma de trabalhar com ele de uma forma mais, digamos assim, mais possível para ele poder compreender. Então, qual é a discussão que a gente está falando? Então, quando eu digo que a gente está terminando com a gestão, e que a gente tem dois níveis, que é a administração, e a administração chegou até aqui com a gestão e vai para a curadoria, tem duas coisas aí que eu acho que é importante da gente colocar. A primeira, que o Uber é um novo modelo de administração, eu não tenho dúvida nenhuma. Não existia nada parecido com o Uber, e não existia a possibilidade de ter nada parecido com o Uber no passado. Aquilo não é gestão. A gente tem que dar um nome para aquilo. Está entendendo? Porque o Uber trabalha com avaliação direto do passageiro com o motorista, e um robô gerenciando todo o processo. O robô gerenciando o Uber Pool, que vai fazendo os caminhos e gerenciando, ele assume o gerente de pessoas e o gerente de processos. Então ele é uma coisa nova.
Então eu tenho que dar um nome para isso. Aí eu vou chamar isso de quê? Aí posso dizer que aquilo ali é uma gestão 2.0 e aqui é uma gestão 3.0. Tudo bem, você pode dizer que então você está saindo da gestão 2.0 e indo para a gestão 3.0. Até aí acho que tem que colocar. O perigo que você tem nesse processo é a pessoa achar que é uma continuidade. Se a pessoa achar que é uma continuidade, você vai criar um problema para ela. Porque não é uma continuidade, é uma ruptura. A gestão não dá em curadoria. Uma cooperativa de táxi, por mais que você bote no liquidificador, não vira um Uber. O Uber é uma coisa que tem um outro paradigma, é uma outra coisa. E a gente precisa dar um outro nome para isso. Por isso que eu acho que a gente tem que chamar de gestão e de curadoria, para o cara entender a coisa. Para fechar, digamos, a pessoa tem câncer no pulmão. Como é que você vai chamar câncer no pulmão? Você vai chamar de um nome e dizer, olha, aqui internamente a gente chama de carcinoma pulmonar, mas já tem que dizer para o cara que é câncer. Então, o que eu digo é o seguinte, a gestão, na minha avaliação, pelo estudo que eu fiz, a gestão não vai sobreviver. Você poderia até dizer que então duas modelos de administração vão conviver na sociedade, em paralelo. Mas nunca aconteceu isso na sociedade. O modelo novo geralmente vira hegemônico e mata o modelo antigo. Então é a minha leitura e eu preciso dizer isso para as pessoas. Então, a questão que eu tenho que dizer é o seguinte: eu posso falar de gestão 2.0, posso falar de gestão 3.0. Posso, mas eu tenho que dizer que não é uma continuidade. E tenho que dizer que na gestão 3.0 tem que ser feita fora da organização, é uma nova cultura, é um novo modelo em que não tem gerente, que vai o gestor e não tem, e no caso do Uber, não tem relação patrão-empregado, etc. Papá. Então é aquela coisa: se a pessoa está com câncer no pulmão, por mais que eu queira dar uma enrolada no processo, eu vou ter que dizer para a pessoa e fazer um diagnóstico dentro daquilo que é o que está acontecendo. Essa é a minha leitura. Então é aí que a gente vai ter que trabalhar. É isso, o papo continua.